Nós comemoramos 161 anos de ferrovia no Brasil, uma história de pioneirismo, né? Primeira aposentadoria ferroviária, primeiro jogo de futebol no Brasil foi ferroviário. A escola técnica Celso Coller saiu de dentro da Silva Freire, aliás, o Celso Coller era ferroviário e o Silva Freire também. Pô, nem sabia. É uma história de pioneirismo, as especializações de engenharia também. Então, cabe lembrar hoje, né, dia 30 de abril de 1854. E iniciamos também um ciclo de palestras técnicas de 2015, com a presença do Sua Excelência, o Secretário de Estado de Transporte do Rio de Janeiro, Paulo Roberto Osório, que atendeu ao nosso convite para abrir o nosso ciclo de palestras de 2015. E eu queria passar a palavra para a diretora técnica, nós gostaríamos de agradecer, né, a presença, né, do secretário aqui, né, muito bem-vindo, e a presença também de todos. Né? Sinta-se em casa. Muito obrigado. Tá, muito obrigado. Bom, boa tarde para todos. Eu pedi a autorização do secretário, valeu o perfil dele. Disse, não, então você faz o resumo. Eu vou procurar ser sucinto, até porque ele tem tempo, né? Ele tem compromissos, outros, né? Vamos ver. Ele vai fazer uma exposição em cima de uns temas. A gente fez uma pauta aqui para uma audiência com ele. Ele nos recebeu, nós conversamos alguma coisa a respeito desse assunto, tá? E ele vai ver se toca aí nesse tema. Aí depois, se tiver um tempo, né, secretário, o senhor responde aí as questões, né? Bom, o secretário, ele é formado em Economia na PUC do Rio e Telejornalismo na Universidade de Nova York. Ele organizou os Jogos Pan-Americanos de 2007, ordenou a vitoriosa candidatura do Rio de Janeiro aos Jogos Olímpicos de 2016. Ele foi convidado pelo prefeito Eduardo Paes e foi criada a Secretaria de Conservação e Serviços Públicos em 2010. E em 2012, ele assumiu a pasta da Secretaria Municipal de Transporte da Prefeitura do Rio de Janeiro. Na Secretaria de Conservação, ele foi responsável pelo programa de asfalto liso, melhoria de iluminação pública e gestão de limpeza urbana, incluindo o encerramento do aterro de Gramacho. Na Secretaria Municipal de Transporte, viabilizou a mudança de vagas para avanço de mudanças viárias para avanço de obras de infraestrutura e de implantação de novos sistemas de transporte, exemplo BRT e BRS. Coordenou projetos de mobilidade urbana no município, BRT Transcarioca, 39 km de extensão e a capacidade para transportar mais de 300 mil passageiros dia. Na sua primeira disputa eleitoral, o secretário foi eleito deputado estadual pelo PMDB com 71 mil votos. Ele assumiu agora em janeiro, né? E ele foi o quarto deputado mais votado do partido e o primeiro na capital. E para encerrar, ele foi convidado pelo governador e aceitou assumir a Secretaria de Estado de Transporte e com a principal missão de trabalhar pela integração e desenvolvimento da região metropolitana do Rio, garantindo mais competitividade e melhor qualidade de vida para os 12 milhões de habitantes do Estado. Então, eu queria agradecer ao secretário pela presença nessa casa aqui. A gente se sente muito honrado, tá, secretário? Então, agora, a palavra é sua. Obrigado.